Sonhei que nós cantava por esse mundo afora. Por que, que você mexeu nas coisas do pai? Eu não queria que a mãe visse. Visse o quê, filho? Não visse nada, não. Não, do pai. Para com isso! Para com isso! Onde vocês aprenderam a cantar assim? Nós aprendemos vendo o senhor e a mãe cantar. Nunca mais te esquecerei. Mas temos que pensar algo novo. E se vocês me permitem, eu já tenho uma sugestão. Chitãozinho e Chororó. E nessa loucura de dizer que não te quero, tô negando as aparências, disfarçando as... Você sabe que o sucesso é o melhor amigo e o pior inimigo do artista. Deixar ele cego. Olha, lotar show no interior não é a mesma coisa que lotar show na capital. Se tudo der errado, a gente volta pro campo. Volta a ser só o Zé e Durval. Diz que é verdade, que tem saudade. Sempre às terças e quintas, depois de Mania de Você, As Aventuras de José e Durval, a partir do dia 22, na Globo. Só quero ouvir você dizer que sim.